target practice while you can. We're deploying soon. Daí. Fala, Josefa. Dá pra você alimentar o gato com isso, não dá? Não, já dei comida pra ele já. Nossa, essa arma é muito ruim, velho. Essa arma é ruim pra caralho. Enemy soldier incoming. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Quem foi o ousado que marcou essa lupa em downtown no começo? Ah, foi o Zé. Tá bom. Caralho, vocês são corajosos. Já vem aí, peguei no vizinho em downtown. Vai morrer na lupa. Vai dar lupa, na lupa. Supply box marked. Secure the package. Eliminate all targets in the AO. Teu curi. Sixth objective located. Porra, viado. Acabei de subir dali, essa merda apareceu ali. Jogo arrombado. Ó, outra selfie aqui. Eu peguei um heartbeat aqui e tá limpo, viu? Calma! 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 Isso tá em mania. Pô, mano, dois vídeos de detonar, mano. Calma! I can fly! O Biel tá na live ainda ou não? Eu acho que o Biel tá na live ainda. Tem mais nada pra fazer não, Biel? Biel, você não tem mais nada pra fazer. Cara, onde é que é a entrada do cofre mesmo? Tô sem colete ainda. Hold out. Load us, load us. Quando chegar o Play 5 do Biel, ele vai vender. Contract complete. All supply boxes located. Hell yeah. Grab that cash. Eu achei um milhão de reais, achei muito louco, velho. São os dois. Que mercado que é? Ah, doutor. I can fly. Friendly loadout drop on the way. Um pouco de plant, não vai dar onde? Comprou o Zé. O Zé compra o Zé, tá? É só tirar esse helicóptero daqui, só. Armor located. Para um plant. Eu compro. Eu compro. Comprou o quanto aí, você? Não tenho dinheiro, peraí. Preciso de 6 mil pra caixa de colete, peraí. We got recon online. UAV entering the AO. Vamos pegar esse helicóptero e avançar já, rapaziada? O que será? Vamos. Mas alguém pegou o loadout, hein? Eu peguei também. Era o Zé. Move to the next area and secure the perimeter. Let's try. I'll pick this one. Vai.
Caralho, agora que eu vi se tá descendo ainda. Azuis. Primary objective accomplished. Recon intel secured. Trophy system online. Offline. Olha essa. Tomando do hospital. Biel falou que ele tá tomando esporro porque ele pediu comida e ainda não chegou. Então ele tá pedindo pro anão fazer ofertas no PS5. Anão, você vai comprar o PS5? Do Biel. Ele quer um anel peniano? Ele quer um anel peniano de aço tamanho mindinho. Será que ele quer um bolo de pênis? Quer um bolo de pênis? Zé. Muito bem, pô, Zé. Muito bem, Zé. Não, os caras se jogaram do helicóptero, total. Aí, ó. Reach the marked location and secure the area. Os caras mandaram a mission lá na... Onde tem? I'll take the stick. Move it. Tem cara em cima da montanha. Acabou de cair um cara ali, ó. Cara na casa aí. Cara em cima da montanha ali, galera. Heading this way. Passou um aqui, tem um atrás do muro aí. Tenho. Tenho 8 aqui. Cachecolete. Você conseguiu subir? É, na, é pela represa. Tem mais de um espaço de telefone. Você vem pra cá, urgente. Tem mais nego lá embaixo. Ali, ó. Tão tomando, tomando das costas. Tirei o colete azul ali do maluco. Vou usar pra comprar o Zezão ali, hein? Cara, tudo bem. Se protege aí, mano. Não, você pode pegar o helicóptero, tá vendo?
Olha o sniper ali, ó. Ai, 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 caralho. Tomou lá debaixo do sniper? É. Ele tá atrás da base station ali. Quer dizer, a base station imaginária. Tira esse bando de marcação aí. Disregard order. Ó, tem dois caras aqui. Move it! Faz o caminhãozinho pra mim, cara. Ô, tô com medo, tem. Pá. Pode chegar outro squad, hein? Pode. Ó, eles estão ali, né? Nessa casa. Ó, tem outro cara ali. Ah, vamos vazar, vai. Vamos comprar o Zé lá. É, vaza daí, mano. Os caras devem estar tudo bem ali já. Os caras devem ter uma visão boa. Mark the target! Não, não. A gente tá em vantagem, mas a gente não vai levar a nada aqui. I'm your pilot. Contract failed. Let's sharpen up. 15-5. Go pilot. 15-5. Vendor mark. Sai. Eu tenho cachecolete, eu tenho cachecolete. Cadê a caixa? Armor here. Uhum. Pode ser que venham, hein? Com certeza, os caras são tryhard pra caralho. Só que eu odeio ficar nessa casa, mano. Heading this way. Já chegou ali, já viu um ali. Dá pro dinheiro aí que eu vou comprar o Zé. Não, o Zé já voltou, caralho. Head down. Cashier. Take only what you need. Vou comprar um Void, então. Eu tenho dinheiro aí. Tô. Você vai se arriscar, hein? Os caras devem estar olhando a casa. Cashier. Take only what you need. Friendly UAV overhead. Tá tudo aqui. Relocating. Não, vamos sair daqui. Vamos, pra onde? O mínimo que eu precisava era munição. Do que? De fuzil? Eu tenho munição. Fuzil. Eu não tô de fuzil. Valeu, pega o resto. Pega o resto e... Fuzil, eu tô de Mac e carro. É, vamos fazer isso aqui, é difícil. Ah, não. Eu tô sem Ghost só, isso que é foda, mano. Usar o loadout. O loadout tá lá no meio de dano, mano. Enemy marked. Casa ali, ó. Ó, lá embaixo. Mid caliber here. Tá no túnel. É, a gente pode fazer uma hora aqui, né? Ver onde vai fechar. Sim. Aí a gente vai pela montanha. Vocês acham, cara? Acho ótimo. I can use that. Estamos no segundo gás, esse perrengue do cacete, mano. Pois é. Matamos dois caras só. É? Só matamos dois caras. Matamos dois caras. E ali, nossa, ó, vamos ali? Move. O bombeiro? Bobagem. Acho que é bobagem ainda. Vamos ver onde vai fechar. A gente vai pela montanha, por aqui, ó, qualquer. Cara, eu gosto que o Yasser, ele é tão médico que ele nem machuca os outros, olha, deu 23 de dano. Você viu? Ele... Mas eu acabei de ganhar uma assistência de eliminação. Quando o Yasser dá tiro nos caras, os caras na verdade ganham vida. Exato. Ele é tipo o médico do Team Fortress, ele dispara a seringa e aí o bagulho tipo ganha vida. Tô indo, cara. O cara tá salvando a alma até no jogo. Fudido, Yasser é foda, velho. Yasser é foda. Então, cuidado aí, mano. Vai fazer não, cara. Gas is inbound. Marking new safe zone. Tá longe, hein. Quer voltar pra onde a gente tava antes?
Onde a gente tava antes? Ali atrás. I'm moving. I'm moving. Mark the vendor. Gear located. Relocate. Eu acho que a zona vai fechar mais pra cá, eu acho. Mas aí aqui a gente vai pra trás e vai pras montanhas, qualquer coisa. Dá pra fugir. Ou se precisar, pula da presa, saca? Olha, tem um helicóptero aqui embaixo. Helo marked. Não é tão embaixo, hein? Posso não pegar com uma palavra de que você... Levantou, voo. Enemy Helo! Loadout. Esse é do loadout, é. Precisava desse loadout, né? Enemy marked! Ai, é bom o zap dele, hein? Nem sei, eu nem... Eu não vi o sniper ainda. É aquele escada. Eu dei ele, eu dei ele ali, ó. Copy. É o sniper. Tá levantando. Levantando ali, ó. Understood. É, não dá pra... deles, Zezão. Manda a bazuca lá, Zé. Não tem lá, não tem a bazuca. Ah, Zé, logo agora que a gente precisava. Tem um ali, ó. Não, mas já subiu o veículo. Eu tenho 5 reservas. Tenho 5 placas reservas. Move it. De novo. Quem tá com granada aí? Eu, ah, tá. Eu achei que tava com o Molotov, tá correndo. Copy, move it. Foi azul de novo, precisava desse loadout, mano, que merda. Eles vão tentar passar a esquerda tudo de nós. É, eles vão tentar fazer gatekeeping, mano, da gente, com a gente. Sim. Mas a gente tem bastante rota de fuga. Eu acho que as três eliminações que eu ganhei foi dessa vila aqui. Tem cara aqui. Tirei o colete azul ali do maluco no roxo. Tem mais alguém, só que eu não vejo de onde é. Aquela casinha ali no roxo quase me matou, velho. Boa. Zé, você tá super avançado, brother. Ai, caí. Vem, ajuda aqui, desce um aí. Calma. Derrubei um ali, ajuda o vice. Tem uma porra, tem um cara lá atrás. Dei uns tiros nele também. Armor located. Mas quanto tem nessa porra de cara? Ah, da esquerda aqui. Olha do meu lado, cara, meu Deus. Teammates in the gulag. If they survive, é os malucos da represa, subiram. Teammate has been cleared for redeploying. Tô indo aí, eu posso cair aí não? Tenta cair comigo aqui, mano. Lá embaixo você não vai conseguir. Pera aí, é, tem que levantar lá. Tô sem arma, mano. Ó, tá aqui comigo, não. Moving position. Vai, precisa de ajuda. Ah, é preciso ajuda ali. Move it! Tu arma, cara. Move it! Olha, ele fugiu, mano. Fica na da mente, velho. Pera aí, Ivis. Fica de boa, Ivis. Tem um aqui, ó. Tem um na sua esquerda. Eles não vão conseguir avançar em você. Derrubei o sniper na casinha. Casinha. Tirei o colete azul dos dois e derrubei o cara aqui na casinha, no laranja. Tirei o colete azul lá do maluco que tá atrás da casa também. Oi. Aqui comigo, fudeu, mano, fudeu. Porra. Fudeu, acabou minha munição. Tem uma munição pra trocar. Tá indo pra cima de você aí, Yasser.
Enemy dropping into the AR. Da puta. Mais um, tem mais um. Mais um. Tá aqui. Tá aqui comigo. Ah, eu tava sem colete. Queria um colete azul, mas já tava sem nenhum. Nossa, eles seguraram muito. Acabou a porra do... Nossa, stopping power também. Você tava muito aberto ali, isso foi mal, mano. Eu já tava rushando com você, Vício, só que eu tava pela esquerda. Daí veio o... essas pistolas, mano. Toma um tiro pelas costas com essa pistola, já era. Minha mãe de 72 anos acabou de me informar que ela está indo na primeira festa do sexo dela e ela não sabe o que levar. Depois de questioná-la delicadamente, acabamos de descobrir que era revelação de gênero de bebê. Muito bom. Festa do sexo. Errada não tá. Qual a chance de eu ficar vivo caindo no loadout? Preciso estragar o jogo de um só. Se estragar o jogo daqueles malucos, eu já tô feliz. Já tô atirando lá de cima, mas não vejo ninguém ali. Head now. Mark the target. Caralho, os caras são estrategistas, mano. Tô indo lá pra cima. Elas da puta. Tá um calor do caralho, meu. Fui semi-cagado, né? Mas... Isso aí, não. O que importa é ficar no top. Ali. Enemy UAV overhead. O que importa é o top 3, né, velho? Pau no cu da vitória. Nossa, eu queria muito atirar, mas olha isso aqui. Se eu atirar, eu vou moler. Nossa. Tiro? Eu vou deixar eles se matarem. Deixar eles se matarem. São dois squads completos e eu solo. Dois squads completos e você. Uh-oh. Acabou. Terceiro lugar aí. E...
Foda-se. É, só quero causar, só. Podia fazer eles brigarem. Pior que os dois estão me olhando agora. Peraí, vai até fechar. Aí, deixa. Eles vão vir aqui pra cima de mim, mano. Agora... Vai, vai. Se protege, porque... Ó, eles estão indo pra delegacia. É, aqui eu tô pra cá mesmo, hein? Eles vão brigar. De lá eles vão brigar. Não vai ganhar, não. Espera. Vou ganhar, é muito bom. Vou ganhar. Juro que você vai. Deixa os caras agora. Eles estão dando a volta em você pela esquerda. E nossa! Nossa! Back at it. Olha lá, estão se matando. Deixa pra mira na janela lá, mira na outra janela lá, vê. Não, cai por trás e vai pra direita. Não, acho que aí ele consegue pegar os caras do high ground, se pá. Vai, mira aí, agora dá pra mirar agora. Ai, não, na janela, na janela. Deixa que vai ter que ir. Vai passar por cima, se pá. Porra é essa, mano? Gas is inbound. Marking new safe zone. Espera. Tem três nego vivo ainda, mano. Esquerda, não. Tá de sacanagem. Tá de sacanagem, velho. Tá de sacanagem que eu ganhei essa porra. Puta que pariu, caralho. Puta que pariu, velho. Caralho, irmão. Essa foi boa. Caralho, irmão. Porra, não. Te amo. Jogou muito, mas a zona te abraçou. Caralho, velho. Abraçou demais. Nossa. Mano, eu vou até sair pra comer depois dessa, velho. Preciso almoçar, mano. Eu já volto já, velho. Valeu, galera. Desculpa, velho. Desculpa, eu tava na casinha, mano. Foi mal. Não tinha jeito. Tava na casinha, galera. Desculpa. Matei 5 só no final. Me dá.